Foi eu, Miguel. Estou a estragar um negócio. Tá
produz agora. Ela está a dizer quando estiver a chegar no barco para virmos aqui os dólares fazer as merdas. Está com frutos. Hã? Parece que há o bico. E a Marlene? Não quer fazer nada.
Eu não vejo mesmo quando vem cá a Portugal. Estava dando tudo. Olha, e as máscaras?